Araska. できたな。閉めるぞ。
イリスの手料理楽しみだな。それは聞き捨てならないな。いや、イグニスのはもちろんだけど、女の子の料理ってのがさ。Não tá não. Ai, pois é, jogando um pouquinho de Final Fantasy, que cara, ontem deu um enjoo no Star Wars. Ontem eu tentei jogar com o Vinil e o Manche ainda, e a gente passou mais de uma hora e meia procurando sala. E a gente foi no servidor gringo, foi em tudo quanto é servidor. Não encontrou, não tinha sala. O jogo tá acabado, pô. Esse jogo tá acabado. Mal começou e já tá falido. E o jogo tá muito bom, mas tá uma merda. Tá uma merda por essas coisas. Vou comprar esse item aqui que eu vou precisar pra enfrentar o boss da torre de Castelmar. Arigatou gozaimasu. Ele cura suco de frutos, possui quando causa magia pura saco. Ah, eu preciso de uma cura petrificação. Ah tá, a bolha de ouro, já comprei. Pois é, vai vir a atualização que permite trocar de personagem, né, no Final Fantasy. Aí eu já tô jogando pra quando vier eu testar. Eu vou ver se futuramente eu compro a expansão com Raids também aqui pra poder jogar online. É. Tem outro também que eu quero é... Agora eu vou fazer uma missão aqui rapidinho com o Nokitz que eu... Eu tô à procura do ingrediente perfeito pra fazer o Cup Noodle. Quando eu fiz pelo primeiro save, eu fiz matando o Behemoth. Agora eu vou matar o Carlabos. Um item ali. É tu que tá assistindo a live? Ah, legal. É, muito, muito bacaninha. Agora, pelo gráfico do Final Fantasy 8, tu vê que... Ou, do Final Fantasy 15, tu vê como é que... O jogo é bonito, mas como que o Star Wars Battlefront 2 se superou realmente em gráficos. Olha lá, olha o monstrão lá. Ikuzo! Makerarenei tatagai da! Kore nigetara okorareru yatsu da! でか。近い。お。続けてもどうかし。続けてもどうかし。終わりぞ。ノックとって。エルス。ノックと。よし。ほ。行くぞ。あ。よ。 そっちどうだ？今のとこ異常なし。あれ？海鮮料理好きじゃなかったのか？あれだけでかいと味も落ちる。やりゃ！
Saborei, não, não. Carlavos é um camarão gigante. Crustáceo, sei lá. Ele fica aqui na praia, ó. É, tem muita coisa que a gente não fez nesse jogo que eu tô fazendo agora. Caramba, né? Não, eles continuam fazendo muita coisa nesse jogo aí. Bom, não tem acampamento aqui perto, eu vou pegar então. Cara, mas dá um forte chuva que eu não tô nem conseguindo ver a TV. Pois é, o Battlefront 2 aí tá tão assim que ontem o Mancho tava jogando Need for Speed, pô. E realmente, a gente foi tentar jogar em galera, pô. Bateu o desânimo, até fiz a livezinha. A gente jogou por menos de 40 minutos. E o resto foi tudo procurando sala. Sei lá, esse tipo de jogo é o jogo que eu gosto de jogar com amigos. Obrigado, né? O jogo que eu gosto de jogar sozinho é jogo meio offline, assim, tipo Final Fantasy aqui. Okaeri. Todai no elevator, scatte mita? Chika no minato ni tsunagatteru nda. Nocto, kiite? Hataki ga kansei shita no. Ne, Nocto mo nani ka sodatete minai? Sodateru tte nani o? 野菜、育ったら食べてもいいし、売ってもいいし。じゃあどうすればいいの？種あげるから、とりあえずやってみよっか。ああ、じゃあ種をね。ライトをつけるぞ。了解。 Bacana, o boss que é bom, pô. Tem um pessoal que joga com ele. Porra, os caras usam os explosivos lá, não tem pra ninguém. Esse talcote aí, é o moleque que paga pau no nosso aqui. Ainda bem que eu já sabia dessa missão e saí comprando a maioria das estátuas cactuar que eu achei pelo caminho. そっか。そうですよね。今度からいろんな店気をつけて見てみるわ。見つけたら買っとく。ありがとうございます。 Porra, ainda faltam duas estatuetas? Ah, tá. Mas rapaz, eu comprei mesmo.
Comprei no caminho, pô. Oi, Sarakota. Sarakota, da? Esse moleque idiota. É. ライトをつけるか。 Tu nunca usou o boba? Porra! O boba é um dos que eu mais uso. Toda vez que eu uso ele, eu fico em boa posição. Ai, mentira, a gatinha que tá... É o gato que da missão do Nox, isso aqui. A gata tava em cais de galdinha, agora ela já tá aqui no farol. Ainda bem que eu lembrava de todas essas missões daqui. Eu já separei todos os itens antes de vir pra cá. Agora eu tenho que esperar o porra do Cid melhorar minhas armas. Tá. Vamos ver aqui o que eu faço. Acho que vai ser o jeito de acampar ali. Deixa eu ver que mais missão eu tenho aqui. Será? Ainda tem aqui. Ai, ai. Pois é, o papai me falou dos preços de cerveja aí, hein? Tá bom demais. É porque... Então, dependendo de onde ela é, da distribuidora e tudo mais, né? Que assim, muito da qualidade da cerveja também é a água, né? Da onde, dependendo de onde eles fabricam. Ah, sim, sim. Porra, tá cheirosão. Vou pegar mais café. Cai.
Eu tô tentando fazer isso com o Boba e o Chewbacca. E o Darth Vader também, porque dos que usam sabre de luz, o que eu jogo melhor é o Darth Vader. O Darth Vader é muito forte, mesmo que tu defenda, ele tira dano. E sem contar que as sequências dele, porra. E que o problema do Darth Maul é que ele não tem defesa, só isso mesmo. Receber menos dano, né? Caralho, é uma volta muito grande, cara, pra chegar lá na merda do acampamento e ter um monte de poop ali. Tipo um jacaré ali, ó. Toma! うまく合わせろよ。見てろよ。連携成功。さあ、エグルス。ノクト。ノクト。さあ。ほら。いや、グラディオン。外すなよ。息ぴったりじゃん。今の良かったな。 Caso o Final Fantasy nesse tipo de mundo aberto aqui nunca vai deixar de ser legal. Caralho, tem um tesouro bem ali, mano. Se bem que eu não sei pegar aquele tesouro. Tem um local de pescaria bem ali, eu vacilei, ó. Agora que eu fui ver. Se bem que os peixes dali são difíceis pra porra de capturar. Nossa, tem um e é difícil. Eu vou fazer cup noodles com camarão aqui, ó. Caramba! Olha só esse cup noodle aí, Yuri. Se liga no cup noodle que vai aparecer aí na live. Vai já chegar aí. Porra. Dá pra fazer. A ideia, na verdade, dessa missão aqui é mostrar pra galera que tu pode fazer o cup noodle colocando ingrediente que tu quiser também. Fazendo a parte, né, claro. Só foto lixo. Esse prompt aí é um fotógrafo de merda. Olha, merda! Se liga aí do Glad já a merda que ele vai falar, ó. O Beto tá doidão aí agora. Melhorou. Ignis aprendeu uma nova receita. Opa, peguei uma nova isca.
Então... Acompanha aí, deixa que eu peguei. Sopra ardente. Abalo de astro. Perca gigante raiada, não. Ah, aqui, garopa da maré. Caralho, muito peixe. O tamanho daquela porra ali embaixo, mano. O tamanho desses peixes, cara. Cara. Abalo de Austor. Ah, Gardo Vesper. Eu não sei se. Eu não lembro qual é o nome dessa região, cara. Se eu soubesse o nome dessa região, eu ia. Olha o tamanho desse lixo. Peguei. Vai arrebentar minha linha antes de pescar esse peixe, é muito difícil, cara. Ah, vai tomar no cu, não consigo puxar, pô. Cara, é muito difícil. Minha corda vai arrebentar muito antes, cara. Eu não posso fazer um movimento que essa porra quer arrebentar. Porra, é o controle tremendo o tempo todo, cara. Vai arrebentar antes. No
ロッドを魚に向けるんだ。Porra, bicho chato, mano. Fica sambando. Filha da puta! Peixe, filha da puta! Mano, parece que ele vai pra um lado, pô, aí ele puxa pra outro e faz a minha corda quase arrebentar. Mano, peixe chato! Consegui, cara. Quase arrebentou minha linha. Olha o tamanho desse lixo que eu peguei aí, ó. 30 quilos. Aí, tá, porra. Caralho, o tamanho do bicho. Ah, então era maior, com certeza. Deixa eu ver qual é o nome dessa região. É. Ah, que é Sigília. É, o rio de Uenar. Eu tenho uma isca de Uenar, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui. Aqui é onde desemboca esse rio Uenar. Ô, Beto, tá pronto? Nem sei, só sei que tá cheiroso. Aqui, salmão do Uenar. Vamos testar. Mas não quero pegar peixe grande, não. Ali, aquele... Eita porra! Caralho, olha o tamanho desse demônio, cara! É o quê? Ah, sim. E aí, tem algum desafio Jedi pra hoje? Eu tô com a isca correta agora e tá bem mais fácil. Tá ligado que tá tendo a série, né? É? É porque eu... Né? Sim, eu parei na 8ª temporada. Quero prolongar demais algo, aí vai dando errado. É tipo Star Wars. Por isso que o Peter Jackson logo fez
o povo queria mais material do Senhor dos Anéis e tudo mais, ele falou, não, esse aqui é o último filme da Terra-média. Vai ficar inventando de continuar as coisas? Pô, vai dar merda. Eu fico com uma raiva nesse final, que esses peixes ficam sambando. Aí vai arrebentando a linha. Pega, filha da puta. É grande, hein? Novo recorde também. Mais de um. Oh. Opa, olha aqui um item também vacilando aí. Eu vou almoçar super rápido, hein, Yuri? Aí eu já volto. Vou até deixar aqui a live aberta ainda, que vai ser rapidinho. Já volto.
Já voltei. Rapidão, na velocidade da luz. Bom, vou aproveitar que já salvou ali. Deixa eu ver aqui. Que missões eu tenho pra fazer? Oi? Como é que... Que lixo! O que, que é o objetivo? Ai, que objetivo lixo. Porra, cara, 25 peças de criação. Isso eu pego num baú. Não vou fazer, não. Ah, não, eu vou sim. Ah, ontem a gente foi jogar Era versus Vilões também, aí. Cheio de giratório idiota, aquele espiãozão retardado que fica. Põe um personagem pra girar. Koko,車用品が多くて好きなんだ。な、お前機械強いもんな。 Deixa eu dar uma abastecida no regalha. Hoje eu tô pensando em jogar até um level Inter. Uhum. Dodata? Aham. Mostra por tá? Ah, tanto tá. Yoshi. Eu acho que eu vi lá no Face, mas ainda não abri não, porque eu já tava aqui jogando. Oji, otsukai, otsukai. Ah. Kondo no wa ne.
レガリアの目、ヘッドライトの中の部品だよ。まだピンとこないかもしれないけど、これつけられたら旅が劇的に変わる。量産できればよかったのに。それもオートの部品なんだよね。外にあるのもわずかだし。オートじゃもう作れないしな。あ、そういうことが言いたいんじゃなくてね、数が少ないのは惜しいけど、とにかくとっても役に立つってこと。また取りに行くのが大変そうだけど、これは絶対レガリアにはつけてあげたい。レガリアも君たちも守れるものだから。ちょっと探索の使い頼まれたよ。弱いサポッチンコファズル。Ah, mano, esse... O sempre ilustre regalo, eu lembro disso aqui, pô. Essa missão aqui é, não é difícil, mas é muito labirinto. Deixa quieto. Oh. Sidonie もワクワクしてたね。今すぐにでも頼んでほしそうだったな。いつ行く？だから焦んなって。焦ってませんって。Pedi pra ela instalar logo o super compressor. ちょうどいいタイミングだね。新作ができたよ。Vai logo, mulher. Cadê? 今日のご注文は？強化したいパーツはどれかな？いい。Olha só isso aqui.Dois itens, velho. Isso. これでいい？きっちり仕上げるからね。バッチリ調整しといたよ。Eu acostumei com a voz deles em japonês. Americano, eles parecem todos muito fodões falando. なんかちょっと雰囲気違わなかった？なんの？シドニーだよ。さすが。よく見てるね。だよね。できたらってんじゃなく、絶対持ってきてねって感じだった。へノクト、今日こそ対戦勝負。キングスナイトか。受けて立ってやろうじゃねえか。なら俺も参戦してやろうか。Porra, esse jogo tinha tudo pra ficar muito melhor do que o 1. E em termos de diversão, ele é muito bom.Opa, vou salvar essa foto aqui do Cup Noodles. Olha aí, enfeite de Natal, ó. Essas molduras nada a ver, velho.Compartilhar no Face a foto do Cup Noodle. Vagabundo do Cid me ligou agora. Ai, Otazo! Tony, vai! Ohayo! Ah! Nós lutamos pela vida e morremos pela liberdade. Lançando granada. Muito feio.Porra, né? Eu reservo mais chocobo chegando lá.
Tem que botar indo pra essa missão, senão não tem viagem automática. Comprar aqui, alugar o chocobo de novo. Uma placa que eu vi, o Ignis aprendeu uma nova receita. Esse é o tipo de coisa que eu tinha deixado passar no meu primeiro save. Tem que ficar muito atento pra essas coisas, cara. Não sabe lá quantas receitas o Ignis tem pra descobrir. Deixa eu ver se é esse vagabundo? Ih, que é aí? Nenê, toda ilha te torou, ó. Olha a ideia do prompt. Olha a merda. Supermodelos do litoral. Olha o Tevez e o Gordo, um rosnando pro outro, os dois quase sem dente. O Tevez chega, fica a linguinha de fora que ele não tem dente. Porra, o Prompto ficou na frente do Gladio todinho, ó. Olha, já tá pronto. Aí é mentira, ó. Eu acabei de colher a minha horta. Aí do nada chega um cara já pra negociar, ó. Ah, Tony. Melhor pra ti. いい野菜だね。これなら客やシェフも喜ぶよ。また買い取らせてもらうから余った野菜があれば言ってくれ。
Porra, olha o escudo lixo que o cara me deu, mano. Que pariu. Mas pelo menos é um escudo que pode ser melhorado. Eu vou ver com o bostão do Cid se ele melhora aqui pra mim. Dá logo as armas aí. Kitana. Esse mestre Kami aí, ó. Mega kiku yo natte kita na. Já, koitsu ni au buhin o atsumete kina. Hima shiten no ka? Shakitto shiro yo. O que é, ué? Jaqueta? Jaqueta? A mamãe tirando sarro do Cid. Deixa eu ver aqui quem é que é. Choshiwa? Você conseguiu uma armadura de espinhos? Não sei nem como é que eu vou conseguir isso. Deixa eu ver aqui. Missões. Bom, eu vou parar um pouquinho aqui do Final Fantasy e vou pro Star Wars. Deixa eu vou só descansar aqui nessa casa pra salvar. Olha, tem um negócio aqui. Modo hit, tocoiso. Ninja, né? Moto chique, né, mãe? Motorola. Jaqueta. Esse moleque retardado parece demônio. É? E as comidas aí? Ó o moleque, filha da puta, Nil. Fumar um pó. O Van disse que vai fumar um pó. Só foto feia aqui dessas porra. Só lixo. Tá salvando já então. Vou interromper essa transmissão aqui e aí eu vou continuar daí do Star Wars. Opa. É, não, vamos sim. Olha essa porra. Vou interromper aqui a live. Aí eu vou abrir outra aí pra tu quiser botar aí.